Tá, eu acho que vou começar o vídeo exatamente assim. São exatamente 1 hora e 30 minutos. E tô à espera do Chris for o Neck. Ai, meu Deus! O Chris vai me ver, vai ficar toa. Tá bem? Você tá bem? O Oswin finalmente vem pro Brasil. E eu vou filmar, sair de casa, realmente para vir lhe receber. E vou filmar para vocês a chegada dele. Meus olhos até estão bem vermelhos, porque eu tô com muito sono, mas tenho que receber o homem, né? Tenho que fazer isso. Eu tava no terminal 3, mas tenho que ir no terminal 2. Porque esse terminal aqui, eu acho que nele vai chegar aqui, vai ter que chegar no terminal 2. Então vou ter que ir no terminal 2 para ele receber. Tenho que ir no terminal 2. Peraí. Tá, acho que aqui tô no lugar certo. O aeroporto é muito grande, tipo, muito grande. Eu tenho que vir no terminal 2 para tentar lhe receber. Isso porque eu tava no terminal 3 e o moço disse que, você tá esperando a Luanda. Luanda é terminal 2, então vou vir no terminal 2. Tá, cheguei no local agora. Vou ter que me esperar. Tá, né? Assim, o príncipe ouro negro vai me ver. Vai gritar à toa. Ai, meu Deus! O Chris vai me ver, vai gritar à toa. Tá bem, tá bem? Tá bem? Tá bem? Uruguai. Hã? Uruguai. A viagem. Uruguai, graças a Deus, eu tô muito. Olha, olha só, meu irmão chegou. Acabei de seguir. Ai, minha voz, Senhor Jesus. Eu acho que hoje também é meu aniversário. Hoje é meu aniversário. Ah, não, chega. Ele tá. Quem? Lá tá vlogando. Eu nunca acreditei que você tá aqui. Tô aqui, presoente. E pelo Aisca. Ele é engraçado. O bicho chegou aqui. Já tá fazendo confusão. Vou nos deportar já. Osman, você não vai acreditar. É a poemba do Cuduairo. Como é que a poemba do Cuduairo está aqui no aeroporto? Está em Lisboa. Está ali as poemba. Está a andar, não está a voar. É as poemba do Cuduairo. Isso eu. Olha aí. Não faça eu isso. Olha a poemba, não. Após um banel. Após um banel. Aqui onde tem muita joita. Olha, vou te comer, mas eu seguro aí de batuais. Ih, está a voar, está a voar. Já será pitijo. Mas sim, que tô louco. Eu trouxe o príncipe no hotel. Tá a gritar muito. Daqui nada vão nos deportar. O Cuduairo é luaivo. O Cuduairo tem a liberdade. Tudo agora é liberdade. Tudo agora é livre, né? Pelo Cuduairo. Estamos aqui. Mas e preso pelo Cuduairo? 4 horas. Queram comer? 4 horas. Esse homem tá muito feliz, sério, tá muito feliz. Diz aí. Soroia. Simplesmente soroia. Tá muito feliz. Vamos tomar o matabicho agora. Aquilo é matabicho. É pequeno almoço. Pequeno almoço do Cuduairo. É café da manhã. Café das manhuim. Isso. Vamos embora. Tem uns. É bom. Olha pão. Espera aí. Agora eu vou tentar beber. Acho que é isso. É. Eu sei que é de manhã, mas vou tentar beber isso. Agora.
Eu vou comer um chá com pão. Não tem chá, só vou comer. Eu me sinto na novela da Globo. Olha, meu tabicho. A cabeça do Mocota. Bem reforçado, três bem... breda. Isso aqui é a vontade, mas isso não é matar bicho. Isso, é mesmo... isso aqui é matar o bicho, eu quero botar. Masqueico! Masqueico! Tá com a banuína? A banuína do Guduairo. Masqueico! Todo mundo já tá aí pra casa. Eu vou. Um prazer, vamos nos ver ali. Uma caminhada pra você. Obrigado. Tchau, tchau. Não quero me deixar sair. Ixi. Tá. Eu sei que é um vlog pequeno e eu talvez documentei tudo. Ou talvez tu vai falar por cima. Mas é isso, tá bom? O vídeo vai ficar por aqui. Eu mando abraço pro Brasil. Inclusive já tá amanhecendo. E eu tô a sair agora do hotel. O príncipe vai viajar amanhã. E depois é que ele vai conseguir vir para hoje pra São Paulo. Mas a ideia é trazer ele pra São Paulo pra gravar o podcast, o Flow. E andar por ali. É isso, tá bom? Obrigado, tchau.